Ai, Tamara, quando você casou, eu pensei que eu ia me sentir sozinha, ia ficar triste, né? Nossa, mas o Will, eu vou te falar. O Will é o filho que toda mãe deveria de ter. Meu Deus, ele é tudo de bom. Você precisa ver. Nossa, ele chega em casa cantando, fazendo festa. Esse arroz que a Ai, senhora mãe, não compra, sei o né? quê. É isso mesmo. Oi, mãe, e aí, como é que foi o dia? A senhora precisa de alguma coisa? Vamos tomar um sorvete? Sabe, ele dedica a vida dele a mim. Falo para ele, filho, vai arrumar uma namorada, sai, vai passear com teus amigos. Ele fala, não, que amigos o quê? Eu quero é ficar com a senhora. E sabe como inventa tudo? Ele inventa de tudo. E se ele chegar e eu tiver meio assim, não triste, mas meio para baixo, ele já dá um jeito, Tamara, e me faz ficar feliz, sabe? Ah, ele é tudo de bom. Que Nossa, bom, eu né? tenho dó das mães que não tem um filho igual a ele, viu? Porque, nossa, ele é demais. É bom isso. É. Tô feliz. Mãe, a senhora tem que pegar mais alguma coisa? Que eu tenho algumas coisas a mais para resolver. Já Não, pegou tudo? não. Imagina, isso aqui tá ótimo. Se faltar alguma coisa, depois o Will vem e pega. Não se Tá. preocupa. Tá bom, Tá então. ótimo. Se quiser, vamos lá passar no caixa já. Tá bom, Tá bom? vamos lá. Ó, vocês vai tirando essas coisas do carro aí que eu vou entrar e vou fazer um cafezinho, tá Tá bom? bom. Tá, mãe. Ai, difícil, viu? O que que foi, irmã? O que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? Nossa, é insuportável ficar perto da mamãe. Só sabe falar de você. Você é o preferido dela, né? Eu sirvo pra quê? Pra O nada. que que é isso que você tá falando? Eu preferido? Você sempre foi a preferida da mamãe. Ah, tá. Ah, por favor, se alguém é preferido aqui, é você, não é eu, não. Como não? Ela elogia você 24 horas, o tempo inteiro do mercado. Era o Will, aí o Will é isso. O Will é o filho dos sonhos. Eu pensei que ia sofrer quando você saísse de casa, mas o Will, praticamente, né? Nem sentia a sua falta, porque eu tenho o Will, eu não preciso de mais ninguém. Só sabe elogiar você, sabe? Eu tô lá, parei tudo pra ajudar ela e é isso que eu recebo. Ah, Tamara, você tá de brincadeira comigo, né? Fala a verdade. Foi a mamãe que falou pra você vir falar toda essa baboseira pra mim, né? Que eu sou preferido, não sei o quê, porque eu tô chateado com ela e ela sabe muito bem. Do que você tá falando? Parece, olha, eu não consigo entender. Você tá achando o quê? Que eu ia vir aqui nervosa desse jeito, depois de passar horas com ela dentro do carro falando de você? Porque você leva ela no médico, porque você tem um bom emprego, né? Você ganha bem. Parece que ela quer esfregar na minha cara, sabe? Eu não consigo entender, sabe? Eu vejo as minhas amigas não fazem nada pra mãe delas. Mas a mãe, nossa, falta colocar no altar. Agora eu? O que que eu faço de ruim pra mamãe, Will? Eu faço tudo pra ela, carrego de um lado pro outro e é isso que eu recebo, né? Nenhum obrigado. Você viu, já entrou pra fazer o café, beleza. Mas dentro do carro era o Will. Mas pra que que ela veio? Pra que que ela me chama? Parece que ela me chama só pra falar de você. Ah, para com essa brincadeira que eu não tô gostando, hein? Olha, você falando é como se eu estivesse olhando no espelho, entendeu? Porque a mamãe é o contrário. A mamãe só sabe falar de você, só sabe falar do seu emprego, de tudo que você vem conquistado. Por que que você acha que eu briguei com a mamãe? Isso é um dos motivos. Não, porque a Tamara é a filha perfeita, porque a Tamara é boa demais, a Tamara me compreende, a Tamara vai me levar hoje no mercado porque você não pode, porque a Tamara não me deixa na mão. Olha, hoje de manhã. Ai, filha, acabei de falar com a sua irmã agora. Como é que pode ser tão boa daquele jeito, né? Olha, tem a família, a casa dela, trabalha fora, deixou tudo pra ir me levar no mercado, você acredita? E falou pra mim ficar tranquila, que pode ser o tempo que for, que ela espera, que não tem problema. Ai, vou te falar, cada mãe, toda mãe tinha que ter um filho assim, né? Pelo menos um. Pra saber o que que é uma filha boa. Porque não existe uma filha igual a Tamara, viu? Ela é demais da conta. Eu não acredito que ela falou isso pra você. E eu também estranhei ela ter me elogiado pra você. Porque eu tava bem chateado hoje. Até pensei que era uma brincadeira. Ah, mas agora eu já tô entendendo. É o jeito dela. Na verdade, ela só não consegue elogiar na nossa frente. Ela acha que me elogiando pra você e vice-versa. Na verdade, parando para observar, ela sempre fez isso com a avó, com as irmãs dela. Quando saía de dentro da casa delas, ela vinha no caminho elogiando e falando, mas lá ela nunca foi de elogiar na frente. Então,
É só o jeito dela e a gente que tava se machucando e não conseguia entender. Como dizem, né? Tem a linguagem de amor de cada um. E talvez ela é assim, ela não sabe expressar, ela deve ter algum bloqueio que não consiga chegar e agradecer e falar o que você é para ela e o que eu sou. E achando que elogiando um pro outro, coitada. E eu, a gente aqui com raiva, tá vendo? E de verdade, pego, quando chega uma certa idade, igual a idade dela, ou a gente entende e aceita, não tem como mudar, é o jeito dela. É, na verdade, a gente tem esse que ficar bloqueio feliz. Dela deve ser muito grande. Porque eu achava que ela não me amava e amava só você, mas vamos verdade, compreender, ela ama tentar nós dois. Entender o lado dela, vamos dar mais carinho e fazer a nossa parte também, né? Porque na verdade ela ama nós dois, ela só não consegue expressar isso pra mim e pra você na nossa frente, né? Oi, crianças, o que vocês estão fazendo aqui que demora? O café tá quase pronto, vamos entrar logo. Não é nada não, mãe. A gente só tá falando que te ama muito. É, que a gente tem muita sorte de ter a melhor mãe desse mundo, né? O que, que vocês estão querendo? Nada, a gente quer tomar café, né? A senhora café, só é a nossa rainha, é isso. É isso, vamos lá tomar o seu cafezinho. Vamos lá tomar café. Ó, eu te amo muito, viu? E a gente tem muito orgulho de ter você como nossa mãe. Eu também te amo muito, viu? Muito vocês. Vamos lá tomar o cafezinho vamos dela. Vamos lá tomar cafezinho.